estamos aí, Renatão dos Pombos aí, ó. Domingão à tarde aí, já inicializou com chuva. Olha como é que tá o terreiro aqui de casa. Poça d'água pra tu contelado. Olha aí, tudo molhado. Olha aí, ainda tem pombo em cima de laje, ainda moendo ali, olha lá, ó. Ó, quem aguenta um negócio desse? Tem pombo aí do lado de fora aí, ó. Hoje eu comprei Vitagold potenciado, né? Hoje eu comprei esse Vitagold aqui, ó. Eu sei que todo mundo já conhece mesmo, né? Talvez alguém pra fora aí que cria pombo não saiba. Aí eu comprei esse Vitagold aqui, ó. Vitagold potenciado, ó. Suplemento vitamínico para a alimentação animal. 50 ml. Eu do meu jeito. Tá vendo esse galão aqui, ó, de água? Aí, ó. Eu tô colocando no máximo 20 gotas nesse galão de água aí, ó. Só pra água ficar mais ou menos. E 20 gotas nesse galão cheinho só. 20 gotinhas. E põe pros pombos beber. Não tô pondo muito, muito mais não. E na boca dos filhotes, quando os filhotes já tá daquele tamanho que eu já tenho ali, aí eu pingo uma gotinha na boca deles, um dia sim, um dia não. Entendeu? É bom pra eles desenvolver. Só durante uns tempinhos só. Na hora que der uns 3, 4 dias, suspende. Só pra acelerar o crescimento deles, que agora é época de muda de pena de pombo, né, gente? Aí, ó, a pombada se recolheu tudo aí, ainda tem aqueles que tá do lado de fora, tá vendo? Eu não sei se alguém não viu direito aí, mas alguém me pediu para mostrar os filhotes ali. Parece que viu um filhote desse aqui, achou bonito. Olha aí. Filhotada bonita aí. Deixa eu acender a. Não, não quer acender não. Quer acender a lâmpada não. Tá vendo a filhotada bonita, ó? Cabeça branca, peito branco. Olha lá. Peitinho branco. Tá vendo aí, Everton? Meu amigão Everton, dos Estados Unidos. Né? Aí, ó. Tá aí. Piquei, sabe o que aqui dentro? Tem um baita de um pombo comum aqui dentro. Até bonitão, né? Olha que trem, olha. Embaixo. Tá aqui fazendo uma baderna no meio dos meus pombos aqui, ó. Tá permitido não, hein? Vou liberar você pra sair, numa boa. As pombadas tá aí, ó, ser pombinha. Já melhorou a perna, tá mancando. Já tem melhorado a perninha já. Então vamos voltar o filhotinho pro lugar, né? Vamos voltar pro cantinho dele. Aqui tem mais. Aqui tem dois, já tá bem adiantadão também. Eu acho que vai ser dois escaminhos. É só pra finalizar o vídeo aí durante a semana, pessoal, né? Aí, já tá dando sol de novo. Quem aguenta um tempo desse, né? Bombada, vou até deixar sair pra fora um tiquinho aí, quem aguenta, né? Aí, ó. Já tomar seus banhos, toma, né? Mas isso aí, tá pingando uma chuvinha. Eu comigo não tenho muita restrição, nada. Se molhar, molhou. Se não molhar, não molhou. E saiu o pombo voando aí, tá? Tá o pombo voando aí. Pombada voando aí, ó. Vamos ver se nós vemos aqui da sombra. Olha lá. Com esse tempo aí chuvoso, os pombos ainda tá dando um voozinho aí, ó. O voo por trás lá, ó. Ele deve passar lá embaixo lá, ó. Olha lá, viu? Tá chovendo. Tá vendo aí? Vou dar só uma pausinha aqui. E esse tá voando aí, ó. E eles estão voando lá. Olha lá. Tá passando por aí. Não sei se já pousaram. Mas lá, ó. Um abração aí, gente. Meu amigo aí, Pedro Daniel, de 9 anos aí, que tá curtindo meu vídeo aí. E Aldair Cremente, pai dele. Vocês vão estar incluídos no salve do final do vídeo aí também, tá? Obrigadão mesmo aí por estar curtindo meus vídeos aí.
meu amigo Pedro Daniel, de 9 anos. Um abração, meu jovem. Aí, mas o sol tá aí, ó. Olha lá. O sol tá aí, a chuvinha tá caindo fininha. Então é isso aí, galera. Só liberar os bichos agora pra entrar mesmo. E eu tô vendo aqui que não apareceu o pombo de fora hoje. Não apareceu pra me atualizar o vídeo. E é só pra finalizar mesmo. Tô sem camisa aí, na chuva, né? Mas que nós não tem nada disso, nós é tudo na base da simplicidade mesmo. Então fica assim. Até semana que vem aí pra galera.